o mar estava bastante ondulado, uma arrebentação muito boa. O timó, logo de início, dá uma estreada muito boa na prancha, mas cai logo em seguida. E agora vamos ver o cobra, um japonês, que é o cobra lá de Tararé. Note-se o bailado que ele realiza em cima da prancha para poder se equilibrar. E depois que ele vence a fase mais difícil, que é a arrebentação, então ele vem de mansinho, só com jogo de braços. Quanto tempo ele consegue ficar na prancha? Vem praticamente até a areia. Somente quando a quilha da prancha toca na areia que ele para. Robertinho, Robertão, aquele rapaz lá do Manuel dos Santos, campeão de natação. Roberto precisa fazer o seu fricotinho sempre.